Fala galera, aqui é o Marcelo Cardoso da família Cardoso 4.0. Eu tava aqui fazendo uma edição de um vídeo que a gente gravou ontem para poder postar aqui no canal e eu tive um probleminha. Quando eu peguei um vídeo aqui e fui jogar, eu faço a edição no Adobe Premiere Pro 2020 e ele deu esse erro aqui. Informou que eu não podia importar esse arquivo. Tentei até por outro caminho para ver se às vezes ele funcionaria, mas deu a mesma coisa. Então, todos os vídeos que eu gravei ontem, é um vídeo que eu gravei em alta resolução e eu descobri que esse erro ele ocorre porque eu não tenho um codec HE. Ih, caramba! Deixa eu ver qual era o codec. Acho que eu tinha só aqui. HEVC. É isso aí. Esse codec eu não tinha e o meu Adobe não é compatível. Então eu teria que fazer um upgrade na minha versão para poder conseguir abrir esse formato. E eu vi relatos, né, pesquisando sobre esse meu erro, eu vi relatos que o formato MOV, que é muito comum no iPhone e tudo mais, também costuma dar esse problema. Mas eu já descobri a solução, uma forma muito simples. É só você baixar o programa VLC. Ele tem a função de você salvar e converter arquivos. Então, vou adicionar aqui aquele vídeo que eu estava tentando colocar, né? Aqui eu tenho que escolher qual vai ser a pasta de destino dele. Então, vou jogar aqui na minha pasta de vídeos para não misturar, certo? E vou botar o nome dele como 1. Ok. Então, vamos iniciar a conversão. Esse vídeo não é muito grande, ó. Ele está fazendo aqui o procedimento. Programado para 37 segundos. Então deixa eu já abrir aqui a minha pastinha vídeos, né? Que é para onde eu estou jogando ela. Ó. Aqui está o arquivo 1. Muito bem, ó. O arquivo acabou de converter. Eu vou pegar e vou tentar jogar ele agora aqui no Adobe. E prontinho. Então, ó. Agora eu já posso usar ele no meu vídeo. Vou manter as configurações existentes. Pronto, ó. Já posso fazer edição com ele normal. Então, assim, uma solução muito simples e o melhor de tudo, né? O VLC é gratuito. Eu vou colocar o link para download aqui já no corpo desse vídeo e eu espero que essa dica, né, possa ajudar você aí que gosta de editar vídeos e tudo mais. E essa dica, gente, ó, não vale só para Adobe, não, vale também para o Filmora. Se ela foi útil para você, por favor, se inscreve no nosso canal, deixa sua curtida no vídeo, seu comentário, dá um apoio aí para gente, tá certo? Um forte abraço e até a próxima, pessoal!